Angra dos Reis está sediando o terceiro pré-encontro nacional de políticas públicas, com a temática O Lugar das Políticas Públicas em Tempos de Crise. Quem comenta sobre o evento é a coordenadora-geral, a professora doutora Priscila Riscado. Esse ano a gente não tinha como não falar, né, desse contexto de crise, então qual é o lugar das políticas públicas nesse cenário, né, de crise política, de crise econômica? A gente lendo os jornais e vendo os acontecimentos, né? Infelizmente, o tema de políticas públicas é sempre alguma coisa que é logo posta de lado nesses momentos de crise, os investimentos são cortados. Então, como é que a gente pode pensar em questões que são fundamentais para o desenvolvimento do país, nesse cenário de crise? Então, todas as conferências e os grupos de trabalho, eles vão versar sobre temas correlatos, né, a políticas públicas nesse cenário de crise. A professora reforça o objetivo do terceiro pré-encontro nacional de políticas públicas. Entre outras coisas, a gente decidir qual a instituição que vai sediar a edição nacional, que acontece no ano que vem, qual o tema da próxima edição. Isso tudo é feito aqui em Angra, né, ao longo do pré-encontro. Além disso, a gente também tentar fortalecer essa agenda do campo de públicas. Então, aumentar a rede, né, entre as universidades que abrigam esses cursos do campo de públicas e já preparar os nossos alunos interessados sobre o tema, né, do próximo evento em 2018.